Estamos aqui no Texas Jack, hoje na apresentação do stand-up comedy. Meu amigo Bruninho, mostra o Bruninho. Bruninho humano e Narcisa maravilhosa, poderosa. Isso aqui, o Bruninho ligou pro Bento 16, ele mandou uma água. E ele, o que que você pôs aqui na água? Gengibre. Não é o cálice de Jerusalém? É, mas ele tá tão quieto, porque você sabe que ele não é assim, né, Xuxa? Bebeu sua bebida, o que você colocou nessa bebida aí? Fala a receita. Fala a receita. Água de coco e creolina. Aí tem um negócio que também você pode pôr, que é gengibre. Ah, gengibre, né? Doce de banana, não é isso? Narcisa, conta pra gente, você é toda trabalhada de Louis Vuitton, olha. É. Labotin. Quando eu cheguei aqui, ele... O que que ela tem? Ela é a produtora? Ela é só fã. Ela tem pombo gira. É, pomba gira. Pomba... É pombo ou pomba, Bruninho? Até urubu, né? É. Um monte de coisa dentro dela. Olha, conta pra gente. Fala aí. Eu vim hoje de gominho. Depois que ele perdeu. Olha, gominho. 15 quilos eu vim com ele hoje. Eu tô muito feliz que você tá me entrevistando, Ana Hickman. Porque eu te amo. Bruninho, volta! É igual a Ismael, minha cabeleireira que sai. E esse cabelo aí, conta pra gente. Foi a Ismael que fez? Eu cheguei na casa dele, é super bonita. Dá um pouquinho. Pode beber, deixa eu te falar uma coisa. Nossa, fiz a Suzana Vieira, né? Segura. Vai. Ele tinha uma casa em Sorocaba e ele foi fazer um show, roubaram tudo. Isso é verdade, o bandido tem que devolver. Agora ele foi pra uma outra casa, quando eu cheguei lá, ele tava tomando banho. Ele mora no Espírito Santo? Ai... Tô morando lá, né? Não, não mora, mas ele mora em Sorocaba. E ele tava pintando o cabelo em casa, que pobre. Oxigenado volume 10, não é isso? Mas aqui é... E vocês costumam, agora sério, vocês costumam apresentar assim, fazer um trabalho junto? Ou esse foi o primeiro aqui em Limeira? Não, eu sempre fui convidada pra poder fazer vários trabalhos, mas eu nunca gostei. Porque eu tenho que me sentir à vontade. Então, a única pessoa que eu faço show na minha vida é com ele, que é meu amigo, é meu irmão e meu marido. Com vocês, Narcisa! Deus recolhe hoje com um acidente. Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem? Ai, para! Gente, não para! Quando fala para, tem que parar. Quer ver? Aplausos. O último que ficar se fode. Aplausos! É isso. Quero fazer um comercial. Quem aqui, câmera? Sobe aqui. Não sei nem onde é, às vezes também até algum. Você é da onde isso? TV Agit. Ai, TV. Ai, não posso falar palavrão, né? Pode, pode. Qual horário? Na internet. Não, cuidado. Você gostou de mim? Ah, calma. Você tem que gravar, tá bom? Tá bom. Eles forem cantar. Então vira aqui assim. Todo mundo sabe que tem uma coisa na minha vida. Que eu amo de paixão, que é ser uma pessoa simples, que usa Louboutin, que toma a melhor champanhe, cira na minha casa, não entra se não for minha empregada. Então eu quero agradecer todas as pessoas, inclusive hoje aqui na minha sala, eu trouxe só meus amigos milionários, só meus amigos ricos. O mais pobre aqui tem 3 iates, sabe por quê? Hoje a festa é sua! Quando ela é rica e poderosa, elas são assim, ó, na frente da bateria, entendeu? Ai, a gente vai acompanhar agora, ao vivo, a transmissão do Carnaval, do Rio de Janeiro, e a rainha de bateria, Graciane Barbosa, tá lá na quadra. Aí mostra a Graciane sambando, tipo, nada a ver, né? E agora a gente vai lá na escola de samba, no Rio, aonde as rainhas quebram tudo. Ariadna, você tá aí? Muito bem. Você tem a falada Narcisa? Conta umas coisas dela aí. Chupa mal, né? Não conta. É bala de gengibre, não tem. É, olha a tarja. Ele vai elogiando e eu vou chorando com a Ana Rica, mas a minha amiga aqui não levou um tiro. Conta aí. Eu quero dizer uma coisa que eu e Cláudia Leite... Não, corte essa parte. Eu quero dizer que no meu trio elétrico, eu e Xuxa... Diga, cadê os duendes? Vai, conta aí. É o pintinho amarelinho. O duende... Mentira.
Tá dentro da calça o pintinho amarelinho. Eu canto e tu dança, tá bom? Vai. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha... Vai lá, vai. Vai uma rocha, vai. Tem que filmar essa merda. Tiro mal. Vem aqui, vem aqui. Vamos fazer em nome do Senhor Jesus Cristo. Vai, batiza. Em nome de Jesus. Bebe o golinho. Um golinho. É água de Israel. É água de Israel. Vai. Tá melhor? Ah, não saiu ainda. Não saiu ainda. Faz exorcismo. Ó, essa risada aqui é risada de mentira. Mostra, ó. Sabe o que ele quer fazer? Ele quer dar a alegria pra todo o Brasil que ele tem. Isso, agora, gente, pra finalizar, conta todas as suas redes pro pessoal seguindo aí. A minha. A rede de verdade mesmo, viu? A minha é do meu empresário, que é Thiago, sem H, Barnabé Oficial. Gente, é Barnabé, Thiago Barnabé Oficial. E a sua é... E a sua, Bruninho? Meu, arroba Bruninho Mano, tudo lá. Instagram, YouTube, Bruninho Mano, segue lá. É, WhatsApp. WhatsApp. Estão dando tiro. Tchau, gente! Estão dando tiro. Tchau, gente! Espírito Santo! Running down the halls, no, we can't let them win. There's an evil inside that is lurking way down below. And if I can't hold to my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I've disappeared? Can you say that I wasn't there for you? When you went into hiding on the front steps of your porch, then I reflected on the memories, but I put out that torch. Hey! Can you tell me where you want to be in time? There's a million different places and a million different heights. I'll climb the tallest of the mountains, the highest place I find, so that I can look over at before me what is mine. Can you say that? E esse foi mais um show de Narcisa e Bruninho Mano pra vocês. Eu fiquei com a bebida aqui, ó.